Olá, meu nome é Deise Mara, sou estudante de moda na instituição de ensino Senai de Jaraguá do Sul. Eu trabalho na empresa Grupo Lunelli, sou assistente de estilo especializado na área do jeans. O meu primeiro contato com a Audaces foi em 2015, no Design Camp que aconteceu em Florianópolis. Nesse Design Camp, várias empresas traziam os seus problemas internos e os acadêmicos que participavam do evento tentavam solucionar. E a Audaces foi uma delas. Posteriormente a isso, em 2016, o Senai, em parceria com a Audaces, lançou o desafio Senai Audaces, que era um desafio onde os alunos deveriam montar uma equipe de 4 pessoas e desenvolver uma coleção através do reuso de roupas. E eu e a minha equipe desenvolvemos uma coleção moda praia e fomos a equipe ganhadora. Com isso, a gente teve contato com todos os softwares da Audaces, e o software escolhido pela minha equipe foi o Audaces Ideia. E um diferencial desse software é que, além de você desenvolver o desenho, você já consegue ter uma noção de custo do produto final. E atualmente, os softwares para o vestuário que já existe, você consegue fazer somente o desenho dentro do programa. O Audaces Ideia, além de você fazer o desenho, você coloca um aviamento, ele te dá o preço. Você coloca o tecido, você consegue colocar a quantidade que você usou. No final, ele te dá a relação de tudo aquilo que foi usado. E você já consegue gerar um pré-custo do produto antes de definir o preço que ele vai custar. E isso é muito positivo na hora da criação e diminui o processo de refazer, porque você está fazendo um produto, você não consegue pagar aquilo, que é o que acontece muito nas empresas hoje, é um target de preço que você não pode passar, você tem que ter um produto de entrada, um produto diferenciado que ele pode custar mais caro. Então, quando você está desenvolvendo determinado produto focado num mix, você consegue ter essa noção de custo. E é isso que o Audaces Ideia ele proporciona.